Conseguem ouvir-me? Sim? Ok, conseguem ouvir, muito bem. Uh, portanto, aqui dando início aqui a este, este webinar temático relacionado aqui com investir no mercado norte-americano através da plataforma Big Global Trade. Uh, antes de mais relembrar uh, que qualquer análise técnica ou fundamental referidos neste mesmo webinar não constitui qualquer tipo de recomendação ou sugestão de compra ou de venda de qualquer um destes ativos, sendo que para isso deverão consultar o vosso estudo de conta cá no B. Portanto, dando aqui início então, a, este, a este tema, portanto, uh, o objetivo aqui deste, deste webinar serve um pouco para uh, falarmos aqui um pouco acerca da, da oferta da plataforma Big Global Trade, relacionada aqui neste caso. Uh, com os mercados norte-americanos, ou seja, que tipo de instrumentos financeiros uh, permitem aqui ao investidor também obter exposição à economia norte-americana, às empresas norte-americanas, aos ETFs norte-americanos. Uh, portanto, perceber aqui de que forma se pode obter aqui exposição a exposição é esse mesmo tema. Portanto, começando aqui uh, para o risco, que foi aqui um pouco, vamos falar aqui neste caso de ETFs, ações americanas, opções americanas e também CFDs norte norte americanos, Começando aqui por ações neste caso ações norte americanas na plataforma Biglobal Trade tem aqui podem ter aqui exposição aos diversos tipos de ações norte americanas, como por exemplo Tesla, Amazon, Apple, Microsoft, Berkshire Hathaway, empresa de Warren Buffett, portanto conseguem investir nestas empresas norte americanas e não só, ou seja conseguem investir aqui Uh, nas empresas do índice S&P 500, nas empresas do Nasdaq, nas empresas do Russell 2000. Portanto, uh, há aqui toda uma panóplia de oferta em relação ao mercado norte-americano, quer que por via de ações, quer, como também por via de, outros, uh, de outras classes de ativos, uh, quer por via de, de outras classes de ativos, como por exemplo os ETFs, os CFDs e também as opções. Aqui em relação a ações de empresas norte-americanas, é possível neste caso fazer uma lista uma lista dessas mesmas ações, no caso esta lista está mais relacionada com as ações do Don Jones ou algumas delas, como se pode ver aqui, Microsoft, Walt Disney, Intel, Home Depot, Procter Gamble entre outras, Apple entre outras empresas, portanto conseguem fazer aqui tirar uma lista de, de ações norte-americanas. Estas são algumas das empresas norte-americanas que têm no Big. No entanto, há também aqui outro tipo de empresas, praticamente quase todas as empresas cotadas uh, em Bolsa norte-americanas né, conseguem obter aqui uh, ou conseguem investir através da plataforma de Global Trade. Aqui em relação ao mercado norte-americano, havia ETFs, uh, algumas vantagens em relação a investir em ETFs em detrimento de ações, portanto, um ETF é neste caso um fundo transacionado em Bolsa, portanto, ao investir aqui no ETF, uma das vantagens é a possibilidade de investir uh, de forma diversificada num setor através de um único ativo, que é o ETF, ou investir aqui em empresas norte-americanas atrav atra uh, através de uma entidade de gestão de ativos. Portanto, neste caso, é este tal fundo transacionado em, co uh, em bolsa, de denominado como uh, ETF. Desvantagens: uh, pagamento aqui de uma comissão de gestão anual, que é o Expense Ratio, é uma comissão por norma reduzida, por norma é 0,0 qualquer coisa por cento, mas é de facto uma comissão de gestão que não tem ações, portanto tem neste, neste tipo, neste, nos ETFs, apesar de tudo, esta comissão de gestão anual é uma comissão muito inferior ao, por exemplo, dos fundos de investimento. Isto de ETFs podem ter aqui nos, em relação ao mercado norte-americano, portanto, Podem, ter aqui, uh, ET, podem investir aqui em ETFs relacionados com o setor da energia, nos quais se aglomeram empresas como ExxonMobil, como também Chevron, como também aqui uh, Schwunberger, ou seja, empresas relacionadas com... Uh, empresas produtoras de petróleo, empresas relacionadas com uh, gás neutral, consumer staples, como é o caso do Walmart, como é o caso de Costco, ou seja, uh, mais ligado... Há uh, o é um ramo aqui de supermercados super ou empresas de retalho, empresas também de real estate, utilities, um, como por exemplo aqui empresas, um, como por exemplo uma EDP, no caso aqui mais relacionado com os Estados Unidos da América, healthcare, no qual, no qual inclui a Pfizer, no quais inclui a Eli Lilly também, Amgen, portanto empresas aqui mais relacionadas com farmacêuticas e também hospitais, Uh, materials, tecnologia, tecnológicas, financeiras, uh, industriais, portanto aqui vários tipos de ETFs uh, sobre vários setores de atividade e também o ETF sobre o S&P 500, ou seja, o ETF que segue, neste caso, as 500 maiores empresas norte-americanas. Portanto, há esta vasta, uh, neste caso, vasta exposição, vasta oferta em relação a ETFs norte-americanos e também tem um Invesco Trust, que é o ETF que, neste caso, segue o índice uh, Nasdaq-100. Olha aqui também para CFDs, portanto, há a possibilidade também de investir em mercados norte-americanos via CFDs, quer sobre ações, quer via ETFs, ou seja, o CFD dá aqui, é um contract for difference, dá aqui a possibilidade de obterem a alavancagem, no caso, sobre um determinado ativo subjacente, por exemplo, um CFD da Apple, há de ter aqui um requisito de margem, por exemplo, 20%, portanto, para terem exposição, ou seja, ao comprarem o um CFD, têm a exposição a uma ação da Apple custa US 190 dólares, no entanto, não necessitam de despender de 190 dólares para ter exposição a essa ação, bastante, bastante simplesmente ter investido 20% desses 190 Portanto, neste caso, um valor a rondar os 38,40 dólares de investimento para ter uma exposição a uma ação da Apple. Portanto, esta é a possibilidade aqui de alavancagem, comissionamento mínimo mais baixo, por norma, é ligeiramente inferior. Uh, ou, dos, ou, do, ou neste caso ou do ativo cash ou as ações ou ETF risco cambial reduzido apenas às mais ou menos valias, portanto aqui o câmbio o câmbio neste caso uh, só é uh, só há aqui efeito cambial sobre a mais ou menos valia, portanto uh, se o CFD, se o preço de compra estiver exatamente igual ao preço de venda, não há aqui efeito cambial porque não há qualquer tipo de mais ou menos valia neste, neste título, portanto o câmbio só se aplica a uh, diferença quer seja positiva ou negativa neste caso no CFD por exemplo uh, se investimos no CFD e tivemos a ganhar 500 dólares o câmbio a aplicar será sobre os 500 dólares e não sobre a exposição de 20 mil dólares como por exemplo acontece em ações ou ETFs portanto, o câmbio aqui aplica-se somente a uh, mais ou menos valia desvantagens financiamento do instrumento portanto uh, a maior parte aqui dos CFDs mais uh, propriamente dos CFDs Relacionados com ações norte-americanas, OTFs norte-americanos, têm um financiamento relativamente avultado, ou seja, a rondar aqui os 8%. Esta taxa de financiamento é também influenciada pelas taxas de juros de diretoras norte-americanas, portanto, quanto mais alta for a taxa de juros de diretor norte-americana, maior também será o financiamento um, aqui no CFD neste momento em mercados norte-americanos ronda os 8% anual, ou seja, uma taxa de juro anual de financiamento. Risco de alavancagem, portanto, terem atenção um, é verdade, estão expostos a 190, só investem 40 mas isso ainda pode dar para tanto pode ser uh, lucro pode, também tanto pode ser uh, o efeito de alavancagem tanto pode ser positivo como negativo, portanto, tudo aquilo que pode subir também pode descer um, Portanto, terem atenção também a esse mesmo, a esse mesmo fator. Vou aqui então para. CFDs, portanto, de vista de CFDs, que é sobre ações, também tem sobre índice e também tem sobre uh, CFDs sobre ETFs, portanto, é possível ter alavancagem sobre ações, sobre ETFs e sobre uh, índices. Portanto, essa mesma alavancagem também é possível obter sobre o SPY, por exemplo, o ETF do uh, SP 500. So, ok. Passando então aqui a próxima. Portanto, investir no mercado norte-americano com opções. Também é possível uh, comprar opções sobre ETFs ou sobre ações. Uh, portanto, em nível de vantagens, possibilidade de alavancagem com risco limitado ao prémio pago. Portanto, neste caso, uma opção uh, é um direito de op é, um, é, um, é basicamente um direito de opção, pode ser um direito de opção de compra ou de venda sobre um ativo subjacente. Portanto, ou comprar uma opção, estou a comprar somente o direito, não estou a comprar o subjacente. Para isso, pago um prémio Uh, para, para essa opção. Portanto, a uh, vantagem op das opções, uh, em caso de estarmos longo, ou longo call, ou longo put, a possibilidade de alavancagem com risco limitado, uma vez que como só estamos a pagar um prémio, uh, imaginemos que pagamos um prémio de 5 dólares, strike a 100, um call, se a ação subir até aos 110, uh, essa opção vai ficar a valer uh, 10 dólares, porque se temos um direito de compra para 100, se a ação está, passa para 110, essa opção passa, esse direito passa automaticamente a valer pelo menos 10 dólares. Portanto, isso é o efeito da alavancagem. O máximo de perda é o prémio que pagamos pelo direito, neste caso são os 5 dólares de perda. Possibilidade aqui de negociar com aumento de volatilidade sem estar direcional no mercado, portanto, podem comprar como a perda é limitada ao prémio pago, podem comprar por exemplo uma call, que é uma opção de subida e uma put em simultâneo, que é uma opção de descida, imaginando Pagam 5 dólares da opção call para a Apple, mais 5 dólares da opção put para a Apple também. Ela está a 100 dólares. Se a Apple subir 20 dólares, o call vai passar a, a valer 20. Como uh, a opção uh, subida passa a valer 20, vai pagar os dois prémios pagos de 5 dólares cada um. Imaginemos porquê? porquê. Porque a opção put não pode ser mais do que 5 dólares. Portanto, a opção call passa a valer 20, a opção put passa a valer 0. Portanto, aqui acabo de dar uma rentabilidade de praticamente 100% se a Apple subir 20 dólares durante essa mesma maturidade. A possibilidade depois de obter o subjacente a ações até a exposição da opção, portanto se tivermos uma opção call e exercemos essa opção call, basicamente estamos a exercer esse direito de compra sobre as ações. Portanto, estamos a exercer esse direito, temos comprar sem um strike a 100, compramos as ações da Apple a 100 dólares. Desvantagens, risco de perda total do investimento, no caso, e isto também é válido para os CFDs, portanto, a possibilidade aqui de perda total, neste caso, do investimento feito na opção, portanto, que é basicamente aquilo que referi, que é o prémio, risco de liquidez, no caso opções, neste caso negociam num mercado fragmentado com vários strikes, várias maturidades e isso há também aqui um risco também de liquidez, ou seja, não há tantos, tantos compradores e vendedores ne, ne, em mercado aqui de, de opções e aqui a limitação do tempo de negociação decorrente da maturidade. Portanto, por norma, esse direito de compra ou direito de venda uh, alonga-se durante um determinado período uh, que é neste caso que é o determinado de maturidade. Portanto, um, se esse direito de opção de compra é válido só até 31 de dezembro tem até 31 de dezembro para realizar a mais ou menos valia, ou seja, a Apple tem até 31 de dezembro para subir ou para descer de maneira nós podemos também realizar essa mais, mais, mais ou menos valia, podem vender e comprar lá está, uh, comprar ou vender uh, durante até essa maturidade no, desde que o mercado esteja aberto naturalmente Cadeia de opções, pode-se ver aqui, por exemplo, o exemplo da NVIDIA. Uh, neste caso, há opções somente sobre o mercado norte-americano, ou seja, sobre ETFs norte-americanos e sobre ações norte-americanas. Há aqui a possibilidade, para quem está mais por dentro aqui do tema de opções, há aqui a possibilidade de, basicamente, verem a própria cadeia como um todo, através de visualizar aqui os gregos, gama, teta, delta, pronto, isto para quem, mais está por dentro, para quem está mais por dentro aqui do tema de opções. E aqui tem os vários strikes, ou seja, podiam comprar aqui uma opção da Nvidia com strike a 490, opção de compra ou 480, e pagariam aqui neste caso US 31 dólares vezes 100, que é o lote. Portanto, tem muita atenção sempre que cada contrato de opção de compra, por exemplo, da Nvidia de uma ação americana, corresponde aqui a 100 ações. Portanto, o prémio seria sempre os US 31 dólares vezes 100. Portanto, é sempre esse cálculo que têm que fazer. Portanto, aqui lá está 480, se a Nvidia se subisse. Mais 20 dólares, ou se não 50 dólares, esta opção call passaria a valer no mínimo 50, 50 dólares. Portanto, é aqui que se aqui neste caso, a mais-valia. Muito bem, passando agora à plataforma igual igual trade, peço que se tiverem questões, que vão, venham colocar, vão colocando aqui as questões que tenham em relação a esta, a esta apresentação. Vou olhar neste caso para Bigobo Trades. Aqui neste caso o trading aqui é Aqui é muito simples também. Aqui os CFDs. Aparece com este quadradozinho que é de indicar que é CFDs. Se quiserem, neste caso, ações ETFs norte-americanos. Neste caso são listas já feitas. Podem aqui também adicionar. Aqui, por exemplo, querem um ETF de energia. Escrevem Energy. Ele automaticamente vai buscar tudo o que tem Energy no nome. E pronto, já sabem aqui. Oh, energy. Energy. ETF então vai buscar aqui todos os ETFs que têm relacionados com energia como se pode ver aqui na imagem tem o Dye Shares, este é Clean Energy atenção, o Clean Energy é relacionado com energias renováveis são energias limpas no caso os quais incluem também uh, EDP renováveis e uh, Plug Power por exemplo Sun Power e por aí afora Green Volts e por aí fora. é um ETF que é mais relacionado com Uh, empresa de Gás e Energias Renováveis, um, portanto, aqui basicamente é só escolherem. Portanto, se colocarem aqui Utilities, ETF, portanto, vai aparecer aqui os ETFs relacionados com Utilities. É só vir aqui e basicamente portanto, pesquisar qual é os ETFs que pretendem. Aqui do TTT China Utilities Global, portanto, aqui é uma oferta bastante, bastante ampla. Portanto, esta é a forma aqui de pesquisar. ETF aparece aqui com este símbolo. Se quiser, imagine, imaginemos aqui uh, comprar, bem, ok, quero investir neste ETF, mas eu quero, por exemplo, do SPY, que é o SP 500, mas quero ter alavancagem. Basicamente tem que abrir a janela de negociação e ver aqui CFD, alteram e já estão aqui com o CFD. E aqui no I, na informação, você ver toda a informação, desde comissão mínima, desde também o financiamento que está em decorrente aqui desta, desta TF, Se tiverem também aqui, e que eu acabei por não referir, através de CFD podem estar curtos no mercado, ou seja, podem beneficiar com a quebra do ativo um, e ao, tendo, ao, ao estarem curtos, no caso, uh, ou em, via CFDs numa ETF ou numa, num, numa ação, via CFDs recebem juros. Portanto, em vez de pagarem é como se estivessem a emprestar. Portanto, têm este rendimento adicional que é o financiamento, se estiverem short. Nível de margem 20%, como se pode ver aqui na imagem, uh, portanto, necessitou apenas de 20% aqui para Via CFD adquirir este ETF. E fazer aqui um exemplo muito, muito claro: uma unidade de CFD deste ETF dá um valor nominal de 450 dólares, é o valor do ETF, no entanto, só tem que meter 83,63 euros, e cêntimos, que é precisamente os tais 20%. Aqui deste mesmo ETF. Então, CFD é basicamente isso: exposição a 454 dólares, só tem, só tem que ter na, na conta 83,73 euros, mais a comissão de transação, naturalmente. Opções também há, ver aqui: Equity Options. Pronto, e aparece aqui as opções também: vencimento, que é a maturidade, preço exercício, call, put, preço aqui do prémio, duração da ordem, e aqui é só colocar em que está ou ordem para esse mesmo produto. Se quiserem aqui negociar opções do ETF e quiserem ver, no caso, na cadeia de opções, também é simples. Garantir que este botãozinho aqui está azul e selecionam neste caso o ETF e vai automaticamente buscar na cadeia de opções o ETF. Querem por full screen, vêm aqui, selecionam e vem basicamente todas as toda a cadeia de opções, seja, todas as maturidades que existem. Existe a 24, 1 de dezembro. Até 2024, 2025, portanto tem até 2025 para exercer, é uma opção com strike a 70 dólares, como se pode ver aqui na imagem, um prémio de 10 dólares e tem até 2025 para realizar mais ou menos valias, ou seja, para estarem expostos a uma ação de 70 dólares, só necessitam de 10 dólares, que é o valor do prémio. Portanto, se ela subir, por exemplo, até os 140 até junho de 2025, esta opção vai passar a valer 70 dólares, que é os 140 menos os 70 dólares. é basicamente isto, explicando aqui as opções, se tiverem aqui alguma questão é só irem colocando, é só ir Tem um webinar mais simples, ok, tenho aqui já algumas, Isso perder no ETF, quanto é a perda? Aqui o ETF, pronto, o máximo de perda, se estivermos a falar do ETF a ETF, não estou a falar do CFD sobre o ETF, mas no, no ETF o máximo de perda é, é exatamente igual, como se tivesse investido em uma ação, o ETF pode ir até zero, E o máximo de perda é o capital que investi nesse mesmo ETF, no caso. Ah, e CFDs. No caso do CFDs, o máximo de perda, uh, pronto, é o valor do ETF. Portanto, imaginemos, e aqui olhar para aqui. No entanto, precisaria que atenção a uma coisa, por exemplo aqui, por exemplo do, uh, vou dar aqui o exemplo do ETF, de um dos ETFs mais conhecidos, que é o do SPY. Olhar aqui para o CFD. Se tiver aqui um, um CFD do SPY, o máximo de perda é os 450 dólares, não aqui os 83 que necessitamos de investir. Mas aqui vocês terem atenção, porque uh, quando se abre uma posição no CFD, uh, para manter a posição aberta, tem que ter sempre pelo menos os 83, 83,72 euros. E cêntimos, porque se não, tiveram, não tiverem esta margem disponível, depois corre o risco de chegar em margem de call. Uh, e, por exemplo, se chegarem a ter 50% deste valor, automaticamente as posições em CFDs são encerradas. Portanto, isto é uma forma de mitigar também o risco uh, de alavancagem. Portanto, terem atenção a isso. Portanto, uh, se, por exemplo, o SPY descer, imaginemos que tem 83 um euros na conta, uh, se o SPY passar de 454 dólares para, por exemplo, se descer 40 dólares para 410, ou seja, 10,40 significa que a nossa conta já não vai, estar, não vai ter 83, vai ter 40. E, neste caso, já não vão ter a margem requerida, que é os 20%, e automaticamente as posições são fechadas. No entanto, isso, vão ver sempre aqui, vai aparecer sempre margem 100%. Se chegar aos 150, as posições são automaticamente encerradas em todos os derivados. Ok, no CFD já vi. Mais alguma questão? bem portanto aqui não havendo aqui é mais gostoso então agradeço aqui o vosso tempo despendido então o um resto de uh, boa boa tarde para todos e bons investimentos